Há muitos jogos que simulam profissões com máquinas aparatosas, trabalhos na construção civil ou reparação de casas. Há simuladores de caminhões, autocarros, comboios ou aviões, ou até mesmo de pesca. E atualmente, muitos jogos têm boas premissas, mas falham tecnicamente, normalmente devido a fracos recursos para execução. O recém-lançado SnowRunner consegue conciliar boas ideias e uma execução quase perfeita do que é simular carros de transporte de mercadorias em situações extremas, como inundações, neve e terrenos repletos de lama, onde percorrer 3 metros é uma autêntica vitória e ficar atolado é tão comum como morrer estupidamente no Dark Souls. Mas o trabalho da Saber Interactive é exímio nesta produção, conseguindo transportar-nos para a nossa infância, naquele tempo em que brincávamos às profissões com os caminhões e carrinhos em miniatura. Mas antes de tudo mais, há que considerar que este não é o típico jogo de carros em formato sandbox. É um sandbox de desafios ligados à construção civil, às emergências de desastres naturais. E como tal, o ritmo do jogo é muito lento, que consome muito tempo em cada objetivo proposto. É sobretudo um jogo relaxante se tiverem tempo para o desfrutar. Por isso, fica já o aviso que pretende simular cenários reais. Talvez o grande segredo desta sequela de MudRunner é que foram cortados todos os elementos que não são essenciais à experiência. Qualquer tipo de narrativa, diálogos vocalizados ou mesmo cutscenes que dão muitas vezes um aspecto mediano ao jogo foram aqui dispensados. Aqui encarnamos um patrão de uma empresa de transportes que acaba de chegar ao negócio. A sua frota de veículos é limitada e longe de conseguir executar as tarefas mais exigentes. Mas há que arregaçar as mangas e aceitar os trabalhos com os meios que tem à disposição, amealhar algum dinheiro e experiência para desbloquear e comprar novos veículos e upgrades. E o foco do jogo está totalmente nos veículos. A única personagem que vão ver está sempre ao volante e não existem sequências medíocres de andar a pé pelo cenário, como jogos como Farming Simulator, por exemplo. Desta forma, não só o estúdio conseguiu direcionar todos os recursos para um modelo de física credível e exemplar, como as paisagens onde corre a ação são de cortar a respiração. A atenção ao detalhe é impressionante nos veículos disponíveis, desde jipes de reconhecimento, caminhões de transporte, semi-reboques, atrelados de diferentes funções e outras máquinas de marcas licenciadas. Grande destaque para a composição de cada máquina, as animações das suspensões e os pneus, assim como os danos físicos. Mas mais que animações, devem mesmo cuidar dos veículos, pois é fácil danificar o motor, a suspensão e outros elementos do carro, além de gerir o combustível durante as explorações e trabalhos. Sim, até os depósitos de gasolina são visíveis e podem ser danificados durante a viagem. Mas o principal protagonista de SnowRunner é a física, a deformação do terreno que acaba por ser o principal desafio de todo o jogo. O jogador terá de arranjar forma de superar alguns caminhos repletos de lama ou neve, assim como inundados pelas cheias. E nesse sentido terão de usar um veículo que tenha um motor potente o suficiente, mas também pneus, suspensão, caixa de velocidades e outros acessórios que podem desbloquear e adquirir caso não tenham dinheiro para comprar carros mais poderosos. Atolado na lama, devem trabalhar com diferentes posições do diferencial do caminhão, a componente mecânica que permite girar as rodas em diferentes velocidades, assim como a caixa de velocidades, escolhendo as altas e baixas rotações, é que quanto mais aceleram, mais probabilidade deste se enterrar no solo, pelo que devem por vezes dar pequenos toques no acelerador. Ficar preso em pedregulhos, água, troncos e outros elementos naturais é muito fácil. Por isso, há ainda um guincho que será a principal arma dos caminhões, pois pode ser preso em árvores e diversos pontos do cenário e usar o motor para depois ser puxado. Podem definir os pontos em concreto, mas podem arremessar automaticamente ao ponto mais próximo e puxar, como se usassem o arpão do Batmobile. Estamos perante um jogo gigantesco, não só no número de trabalhos, como mapas em grandes dimensões para explorar. São 11 mapas para explorar, divididos em 3 cenários distintos. Michigan, com as suas inundações a criarem situações de rios a escorrer pelas estradas e muita lama pelo caminho. Já o Alasca apresenta lençóis de petróleo, obrigando-nos a transportar caminhões de cisterna. E Taimir, na Rússia, desafia-nos a enfrentar a neve da Sibéria. As três regiões têm o respectivo mapa inicial aberto,
pelo que podem alternar sempre que necessário entre eles. Podem escolher quais os caminhões que querem levar para a nova região de forma instantânea. Cada mapa é explorado por diferentes empresas com interesses na região, oferecendo-nos trabalhos que passam por ir buscar ferro, pedra, combustível às fábricas e armazéns e depois entregar nas empreitadas. Mas há ainda outras tarefas secundárias, tais como ir resgatar carros abandonados, ora por falta de combustível ou atolados, entre outros trabalhos que rendem dinheiro extra. O jogo dá ainda ênfase à exploração de pontos mais inóspitos do mapa, procurando torres de vigilância, que abrem áreas do mapa como o Assassin's Creed, e revela novas missões e segredos que incluem preciosos upgrades gratuitos ou mesmo veículos para a coleção. É nesse sentido que devem dar descanso aos caminhões e passear nos carrinhos de reconhecimento antes de começarem a planear o vosso próximo trabalho. É que muitas estradas podem estar cortadas por falta de uma ponte que tem de ser construída, um poste de eletricidade que está a bloquear o caminho, que são situações que se tornam prioritárias para poderem explorar livremente o mapa. Um simples trabalho de entrega pode demorar uma hora a ir buscar materiais a um ponto do mapa para entregar a outro, além de requerer um caminhão específico ou procurar atrelados de transporte pelo mapa. Ajustando a gasolina não serve apenas para calcular rotas, mas também para gerir os esforços dos carros, porque desatolar ou usar componentes gasta combustível, o qual podemos ver o consumo dinâmico em tempo real. Ao ficar atolado, podem sempre pedir a recolha do veículo, que é guardado instantaneamente na garagem, abastecido e reparado sem qualquer penalização. Mas significa, sobretudo, que perdem todo o percurso feito até então. Por isso, podem sempre voltar com outro veículo ao local e tentar resgatá-lo para continuar a sua viagem. Até porque podem espalhar os vossos veículos pelo mapa para se tornar mais fácil aceder aos diversos pontos onde é necessário. Mas para isso, terão de construir a vossa frota. Os mapas não têm respawn, vocês só têm uma garagem por cada mapa e por isso é essencial que planeiem com muita atenção onde querem colocar os vossos caminhões. De notar um ponto negativo ao estúdio que obriga a comprar um Jeep todo o terreno muito poderoso logo ao início. Este DLC custa uns 4€, embora a cópia para review já o inclua. Mas não deixa de ser um pouco pay to win, ultrapassar a dificuldade inicial pela limitação de veículos, adquirindo propositadamente este DLC. Fica aqui a nota. Por outro lado, estamos perante um jogo com uma elevada dificuldade. Mesma forma como a comunicação é feita no jogo, com pequenos detalhes dos objetivos. É muito fácil pegar nos materiais e percorrer um longo caminho, até nos apercebermos que entregámos os mesmos no local errado, ou que vamos recolher determinado material com o outro lado errado. É nestes casos que metemos as mãos na cabeça e refletimos o tempo deitado para o lixo, obrigando-nos a seguir a planear muito bem a rota desde a origem até ao destino, usando para isso as ferramentas de traço no mapa para tal. Mas a gestão da frota em si não é complicada, pois o estúdio adota uma economia muito simples. Podem vender carros que não estejam a usar para bancar dinheiro para o outro necessário. Quando precisam, podem voltar a comprar o mesmo veículo pelo mesmo preço, pelo que com o tempo vão milhar algum precioso dinheiro. Sempre que possível terão de equipar os veículos com os acessórios para certos trabalhos, tal como adicionar uma caixa de transporte, bases para puxar rebocos ou mesmo gruas para colocar os materiais no depósito de cargas. Apesar de ser um jogo relaxante para jogarem com o tempo, explorarem as regiões ao vosso ritmo, o jogo suporta ainda cooperativo, que infelizmente não tive a oportunidade de testar, mas quando percebi, tudo o que fizerem no mapa de amigos fica gravado na vossa conta, pelo que não será tempo perdido a ajudar. Até porque muitas vezes, quando um caminhão fica atolado, caso não queiram cancelar esse percurso e restaurar o carro na garagem, podem ir lá com um outro para o rebocar, ou mesmo fornecer gasolina e reparações, e esses elementos são certamente mais divertidos quando feitos em comunidade. As paisagens do jogo são lindíssimas, com alguns cenários naturais que nos obriga a carregar o travão de mão e ficar a contemplá-los. Seja um pôr do sol ou um pântano a chover a potes, há ciclos noite e dia, mas podem definir diretamente qual é a hora que querem jogar, porque se é difícil sair da lama de dia, imaginem à noite, essa dificuldade aumenta pela falta de visibilidade. Só é pena que as cidades complexas são autênticas construções de Playmobil. São vazias, não existe circulação de veículos ou pessoas a passear. Aqui é o jogador, os seus caminhões e a lama para enfrentar. Ainda assim há um ambiente sonoro que ajuda a estimular os nossos pensamentos, sejam os cães a ladrar ao fundo ou as músicas country que passam na rádio. Mas o som dos motores é aquele que mais predomina durante todo o trabalho. Com isto, SnowRunner é uma surpresa inesperada, num género cada vez mais popular entre os streamers, com a vantagem de ser tecnicamente muito bom. Ainda assim é estupidamente difícil e mesmo frustrante por consumir tempo a realizar um simples percurso, com a hipótese de ficarem atolados ou captarem o veículo a metros do destino final. Mas é sem dúvida uma experiência inesquecível,
e sobretudo muito realística, com ênfase na exploração. E o jogo promete uma longevidade impressionante. Com mais de 20 horas de jogo, senti que nem sequer tinha arranhado a sua superfície dos desafios que tinha pela frente nas restantes regiões.